Rosana Tomás Novaes. Olha, eu tô vendo que você hoje tá vivendo uma noite... Lembra às vezes uma noite de Cinderela? Mas como empresária, né? Aquela empresária que recebe reconhecimento da comunidade e principalmente dos colegas empresários. Hoje aqui, né, Rosana, na associação comercial, a gente tem iguais a você, outros empresários, outros comerciantes que reconheceram em você alguém que mereça inspiração, que inspira, alguém que eles admiram. Importante a noite de hoje, não? Muito importante. Como é que você está se sentindo? Em primeiro lugar, eu agradeço a Associação Comercial, ao Concef, pelo reconhecimento do meu trabalho. Porque quando eu recebi esse convite, eu fiquei até emocionada. Porque eu lembrei, não de agora, mas de quando eu comecei num fundo de quintal. Então, eu achei bem bacana esse reconhecimento, porque eu me vi no fundo daquele quintal fazendo almofadas e jamais imaginaria que eu pudesse estar aqui recebendo esse prêmio. Então, eu me sinto uma vencedora. Olha aí, tá vendo? E, claro, elas ficam mais ainda bonitas do que já são, né? Lindo, cor vibrante, cor bonita, trazendo essa tua energia e delicadeza ao mesmo tempo. Você se sente assim, uma empresária que consegue ter a delicadeza feminina, mas quando precisa pegar firme ali, às vezes numa decisão, em algum momento difícil, você é jogo duro? Consigo, porque afinal de contas eu sou esposa dentro da empresa, eu sou mãe dentro da empresa, porque eu tenho um marido, um filho, mas eu também sei ser pulso firme. Quando precisa, eu tenho bastante jeito para ser pulso firme. E conta pra gente aqui, conta para os nossos telespectadores, que momento que a empresária, vocês já são pequenos para médios empresários, né? Já uma empresa com mais de 70 funcionários, que momento que você tem que puxar um pouco assim para você a responsabilidade ou dizer eu quero dessa forma, precisa ser desse jeito? Conta um pouco assim desse dia a dia. É que quando as coisas vão caminhando dentro do trilho, mas quando dá aquela escorregadinha, a gente tem que chegar junto, intimar mesmo e mostrar que as coisas não estão fáceis, o pai está passando por uma grande dificuldade e a gente tem que se unir. Então, na nossa fábrica, a gente se une. Não é patrão e empregado. São times, é colaboradores. São pessoas que precisam ir para o mesmo lugar. Então, a gente todo dia tem uma reunião, às 9 horas, começa de 20 minutos, e a gente fala isso. Que é mais um dia que vai começar, as regras estão colocadas na mesa, e a gente tem que continuar. Por isso que a nossa empresa não mandou ninguém embora, muito pelo contrário, está contratando. Que boa notícia! É assim que a gente percebe por que a Rosana está sendo homenageada hoje, né? É claro, a Rosana como pessoa, como empresária, mas quando a gente fala na Rosana, a gente está falando em toda essa família arrumando a casa, que é a sua marca, que é a sua empresa, que é a sua vida, né, Rosana? E o maridão lá, o Rui, mas hoje eu não vou entrevistar o Rui, não. O Rui é um parceiraço que está sempre aqui, hoje é o dia da Rosana brilhar, mas é uma equipe toda, começa pela família e expande por todos os funcionários. Parabéns, Rosana. E queria que você pudesse dar um alô para os pequenos que estão começando agora, como você começou lá no fundo de quintal, quando você nem imaginava que chegaria aonde você está chegando. Vale a pena? Vale a pena. Eu acho que a gente nunca pode desistir dos sonhos. Você tem que persistir. Então, eu estava no fundo de quintal, fui caminhando para um galpão, para uma coisa maior, e sempre ao lado do meu marido, a gente sempre está almejando uma coisa maior. E a gente não pode esquecer dos sonhos. A gente tem que ir para cima dele. Obrigado, parabéns. Obrigada. Olha, a gente continua aqui, a festa está bonita, mais homenageados, você acompanha tudo no programa Cidade Viva de hoje.